E aí, meu bonde, só de boa? Satisfação, mano. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Mais um videozinho de GTA RP, né? Videozinho de qualidade para vocês que curtem assistir meu vídeo, né? É lógico que meu vídeo é de qualidade, né, mano? Porque se não fosse qualidade, eu ia ser um merda, mas eu não sou um merda, não. Então, eu venho trazer uns vídeos de qualidade para vocês. Videozinho de GTA RP na cidade do Brazuca City, como sempre, a gente só joga nela. Agradecido como sempre. Mas antes de você ver o vídeo, você vai e deixe seu like pra gente, mano. Deixa o like aí antes de começar a ver o vídeo. E deixa o um comentário depois do vídeo falando o que que você achou do vídeo, certo? Passa um favor. Quem que é? Tá, o nome? Não, tá aqui na frente aqui, opa. Mas tá com quatro vagas aqui. Quiser ir no mala? Tá na rádio? Entra lá. Tá, tem quatro aqui no carro. Quer vir no mala ou não? Fazer agora mais uns 300. Passa lá no Kevanilla, vá no Kevanilla ver se aqui esse carro que tá lá, tá sem ninguém olhando. Nós entra lá dentro e pega aqui esse carro. Ih, tem um carro ali atrás. Gente, também. Não tem nada. Tem não, vou lá. Deve estar aberto, mano. Tá tudo ligado, deve estar crashando. Vamos levar no. Essa aí, que essa aí, você sabe que ele nem viu se tava aberto, ele só passou lá. Faz a mesma coisa que eu também sempre fiz isso. Só que bota uma máscara e eu. Só bota uma máscara. Ah, que isso, danado, caralho. Tá andando com a gente, só botar a máscara. Mas eles reconhecem assim que os caras tá ramo. Seja bem-vindo a essa casa de cabelo. Eu tenho muito pouco. Rapaz, minha cara agora minha cara tá cheia. Tá só no mala, na vaga. Nada a ver o assalto não pode carro do bicho. Não entendi isso daí. O que tem a ver ficar sem porta-mala? É, deixa isso aí. Com porta-mala no Lancer aqui é bem melhor. Não pode ficar sem porta-mala. Lá no assalto. Ah, tá, pô. Achei que não podia te arrancar o porta-malas. Vanilla, não tem carro lá, não? Tem, gente. Comprar as 200 munição de 5-7. Aproveitar que a gente recebe amanhã e vou gastar todo o meu dinheiro hoje. O bagulho é hoje ou é amanhã? Acho que é amanhã. Amanhã, o evento lá, ué. O caminhão. Ah, tá, o evento? É amanhã também. Vai ser da hora, vai dar de briga. Esse lance era todo. Passa andando no Bahamas pra ver se dá pra ver com a guarda na esquerda. Muito feio, oh, muito feio esses negócios de notificação que eles deixaram, velho. Aqui não pode não? Pode, se não tiver dinheiro. Não, Vetune, onde aparece agora que negócio feio? É, tipo, você vê se falta tá tudo na tela. É, aparecendo tudo lá em cima. Tem que ver aqui no meu, que tem um escrito Error, não sei o que, lá em cima, branco e vermelho. Esse é só tomar um chá. Ah, mas é muita coisa pra fazer. Eu também, só que não vou nada, velho. Aqui é o. Entre nós, aqui é o farm dos caras lá da represa. Marigudo já falou que é o farm dele, então sobe. Ah, meta. Passa lá, Marigudo, vai que eles deixam o prêmio. Eles passando pela frente, eles são pelo ano. Muito sortudo com o carro. Nunca foi desmanchado. A primeira vez que foi desmanchado foi o velho. Eles merda. Opa, coisa boa. Mas é bom. Vai passar? Passa. Nós tá na barbearia 7, perto da praia. Essa moto aí, eles cagaram, né, mano? É ela. Então, ela e Team TRC. É roubada demais. Então, já tá chegando. Morrendo. Vixi. Ah, o titio. Se vocês quiserem também, aí cadê ele? É meu tio. Chama Eduardo. Ele lá atende na hora. Exato. Aonde? Fica. Topando. Quanto aí danada, né? Mas vocês não tem gasto, né? Então tá de boa. Cara, ele quase me atropelou esse corno. Tinha que ter batido pra quebrar a maroca, viu? Mas. Esse cara tá com cara de vai crachar, hein, mano? Foi muito, então, uma coisa buraco. O povo deixa alguma coisa. Por se casar, é onde eu ia deixar. Guardando moto, parceiro, a gente armado, isso daí é uma boa oportunidade. Guardando arma de amigo, todo mundo armado, isso daí. Onde que é a área de assalto? Lá na lojinha 20. Lojinha não, garagem 20, lá no norte. Cara, toda vez que eu chego, tem uma rosinha. Merda, então, lá em cima, lá é só, tipo, você passa rapidão. O lugar que você vai passar uma pessoa a cada 3 horas. E eu passo ali direto, se vocês quiserem me assaltar. Faço droga direto. Soltar então ali. Pede a desse aí. Oi, 2 é muito pouco, mano. Devia botar 4, mano. 2 mínimo, mano. Devia ser 8 máximo e 4. Os caras vão em 2 e vão assaltar todo mundo de moto, mano. Daí, coitado dos outros. Antes vinha. Bem, 2 caras com 2. Ainda não. Se você tiver rendido, não pode não, pô. Desce só. Vou na frente. Tá na frente da favela, ver se tem uns caras lá. Vai ver? Vai ver depois, tá? É bom, contador. Onde é que é a festa que você tá falando? Uma festa. Tem só um cara. Bagulho louco. Da represa. Bagulho louco. Tá no carro. Na favela lá. Esqueceu. É, de jeito. Não dá nada. Se jogou. Tô sem algema, perigo. Tem uma 5, 50 money e 2 lojas. A gente tá com um quadril. Todo mundo se foi. Né? Eu só vou ficar bala. Vocês não tem nada aí. Falou que não tinha nada legal. Mas sabe? Não foi. Pô, alguém eu vi, parece que eu vi alguém. Pois é, se chegar a polícia. Deixa um aí no peão aí. Ah, não, só deixa o carro encostado no.
No meu filme, deixa no meio. Rapaz, essas tatuagens na cara que veio é mó legal. Chegou a ver? Calma aí. Fala pra mim. É, a gente tá aqui, vou te mandar. É que o LC foi no banheiro, tá? A gente já vai. Sai daí. Pega ele no colo daí. Vem aqui. É do calo. Tu vai gemar, né? Caralho, viado. Porra. Ah, achei que você ia me gemar. Não sou besta, eu gemei primeiro. Deixa eu tirar ele do carro, depois eu só aceito o colo. Deixa eu lá pegar no colo. Aceita, viado. Oi. Aceita. Não pareceu nada pra mim não, mano. Agora, coisa boa. Ué, o que você fez aí? Mandou pra mim, pegou fechou. Ele? Fechou. Porra, é assim. É só você aceitar eu do lado dele. Vai lá. Você fez o pagamento pra mim lá, né? Já. Boa, garoto. Pô, acho que só tem eu nativo então, né? Acho que é. Eu tô com... Esperou quem é o acerola do PH entrou. É, pois é. Aí, ó. Ele tive que pegar no colo, foi no banheiro. Pô, filho, meu colinho, cabeça pra fora, passando um cachorro. É, parecendo um cachorrinho, pô, tomando ar. Ó, cachorrinho bravo. Late. Para aí, ô. As luzes de cima, tá mal. Coisa boa, esse carro aí, eu nunca vou me esquecer dele. Foi o primeiro que a gente fez, não foi não, Johnny, tá lembra? Nossa. Vermelhinho. Lá na mineradora, vermelha. Não foi dele não, não foi pô. Foi o acerola e ninguém tomou. Eu tomei ADV, foi outro na mineradora, foi um GTR. R34, meu, daquele lá eu tomei. Ah, pô, mas na época nós nem imaginava, né? Achava que você não podia lá embaixo. Danada. Se jogou. Pois é, não, depois de muitos debates aí, a gente entrou na nossa consciência. Não, a gente não ia roubar nenhum lugar se fosse um ponto. É, na verdade eles quis dizer que não pode roubar trabalhador, entendeu? Os caras que tá farmando. Pode agora que poderia liberar seria não. Na praça, né, mano? Não. Poder liberar seria na praça. Só lá no norte não pode trabalhador. Eu jogava numa cidade que a gente roubava os pescadores. Era muito louco, porque eles saíam lá da pesca tipo uns 50, pô, 100 mil. E era triste pros pescadores, né, cara? Porra. Não, pô, muito deles. Quem manda sair no horário de assalto? Inclusive, deve gastar água igual uma bala. Igual água. Deve gastar bala igual água. Igual uma bala é foda. Água por bala, eu só troquei. Você tá emocionado? Você dá um. Dá uma rajada e já vai 20 balas. E aquela vez que os caras. Saquearam o policial ali, vi nada. Seis policiais. Volta. Aqui em frente aí, velho. Deixa que eu pego esse e volta lá. Nossa, quebrado. Cobra agora. Lacoste? Vão acreditar que é dele. Aonde? Não assisti porque tá quebrado. Aqui? Nossa, esse limbo bonito. Coisa aberto ainda. Quebrado, quem falou? Tá ligado. Vai lá naquela moto. É, chama o mecânico. Leva lá o cara, me dava lá primeiro, velho. O cara tá acabando gasolina, calma. Eu tenho galão, vai pra trás. Eu tenho galão. Quer que vá onde? Na posto ou você primeiro, quer que vá no... Primeiro me deixa nessa moto azul aí. Lá na frente. Cara, oh, mas tem gente mesmo, lá. Não. Eu também não tinha visto não. Vamos lá buscar mecânico. Vamos lá buscar mecânico. Árvore, vocês sabem pra que lado fica a rota aqui, meus amigos. Carro fechado. Vamos ali arrumar um problema ali. Pode deixar se eu achar, mas... Lá, mecânico. Bagulho louco. Ia? É o nome do meu carro, tá sendo descrito. Boa, obrigado. Pô, quanto esse aqui que vai... também conserta? Esse aqui não, esse aqui não precisa não. Quer carona? É, 1500. Não, relaxa, eu tô de boa. Ah, sim, andar. É. Oi? Qual é o passaporte? É, 1908. Oi? Valeu. Coisa boa, né? Zap. Ei, não, alguém dirige que eu vou me alimentando. Isso. Ai, aí. Caralho, ué, arrancou minha porta aqui, cidadão. Volta, boa. Frank. Minha porta, caralho. Minha porta, cara. É o Julinho, né, não? Eu acho que é. Esse esquisito. Tem vaga? E aí, PH? Não, no malo. Calma aí, eu vou no malo. Tô bandido aqui. Bora. Olha lá o do jeito. Simbora. Cracha de rosa. Eu não cracho, quem cracha desce. Nossa, espera. Nossa, coisa boa. Agora que é hora de abastecer. Nossa senhora, meu Deus. Pode passar. Sai. Ai, caralho. Coisa boa. Todo mundo desceu, viado. Que isso? Bugou o veículo. Coisa boa, meus amigos. Errou. Aquela é o dono, oi, né? Errei não, pô. Deixa eu vir atrás. Ué, o cara tá bêbado ali, ó. Eita, nós! Já vai atrás. Não, acho que. Vai. É, não, pô, eita, cara! Cadê esse cara? Limbou. Limbou mesmo, não vi. GTR branco ali, velho. Ó, saiu agora.
Ele limpou, ele limpou. Direita, eu vi ele limpando. Limpou. Deu pra achar ele limpando. Deve estar pra trás ali, ó, daqueles becos. Passa ali pelo fundo ali do... Depois ali. Acho que ele limpou. Já dropa. Embora, meus queridos. Ih, ué. Pode, caralho. Não pode o quê? Que ação que tem aí? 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 Que pique no carro, cara. Ah, coitado, sua vida. Registrador, amigão. O problema é seu, agora nós temos que saber. Figura. Vai atrás dele, eu quero bater nesse cara, eu não tô aguentando. Não, vai atrás desse cara. Não, pô. Não, eu sou louco, cara, eu sou louco. Olha lá, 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 falei que limpou o cara lá. Aí, limpou. Tá aberto. O outro. Descendo de... Opa. Então, é os bruxos aqui, ó, mas tem que ver com os meninos como que vai ser, se eles vão continuar anotando aí ou já vamos passar direto. Faz o seguinte, leva isso aí pra lá, aí, vou ver ali, calma aí. Ah, vai lá. Mas pode levar, de qualquer jeito, pode levar. Tá. Olha aqui, como que vai ser aí? Como bruxo aí, provavelmente, tá só eu, vai anotar lá ou vai passar agora, como que é? Tá com a gente, né? Mas como que vai ser? Mas precisa anotar? Ia. Anota, Johnny, ou não? Não, nada não. Eu acho que não. Sobe no porta-malas. Você não gastou nem lock? Não, mas independente se eu gasto ou não gasto lock, eles descontam, tá ligado? 5 mil. Tá fechado o carro, caralho. Mala. Não, eu escutei aqui. Tem um lá atrás, lá no meio da rua branco. Lá atrás, lá no meio da rua branco, é retão. Se eu não me engano, já... Mas caralho, evaporou. Tá lá no meio da rua. Tá mal de vista. Ele atrás vai limpar, não. Vou dar um pro alto. Tem que mandar ali? Tem que mandar ali? Não, dá um pro alto. Todos policial na DP, todos policial na DP. Pro alto, foda-se. Tô no vanilho. Tô no vanilho. Que draw, que desorei. Coisa, foi. Ação. Vai. Vai logo, caralho. O cara vindo. O cara mesmo. É o mesmo cara da lojinha lá, ó. Vixi. Vai lá, já pega. É o mesmo cara da lojinha, viado. Tenho, para ali. Sai, deixa eu pegar ele. Pode gemar. Sai, Johnny. Porra, eu pego o outro aí. Sai do colo aí. Algema lá, pega. Algema, PH. Quem, porra? O cara no chão aí. Bora, vai, policial tudo nada pena. Nesse caso, não pode roubar ele? Hospital, não pode. Nossa, metralhou de AK. Verdade, pra ninguém pegar, pra ele não. Pra ele perder a AK dele, seu otário. Volta ali. Volta ali. Sai de perto aí, por gentileza. Bota no porta-malas. Bota o porta-malas. Bora, dar uma tosse. Passar, deixar ele ser lá. Tacar ele no mato qualquer. E a polícia. Tem que ser dessa quebra, hein, rapaziada. Ah, não tá vindo atrás. É isso, hospital. Vem tomar multa. Arma da mão, tira a mão da mão. E aí, John? Ah, plano morto. Velho, vamos largar esse cara em algum lugar. Aí, sai daí. Deixa eu ir no peão aí, ó. Aham. Matou. Pegou. Sim. Matamos, vamos jogar dentro da água. Matamos, o cara tá com nós aqui dentro do carro. Sabia que ia ter essa consulta. Aqui, ó. Oi? Aham. Vai perder a casa. Tá pulando aí no carro? Vamos brotar lá no Bahamas, lá, pagar 2.500 pra bora participar do sorteio. Bora. Ele não, tem que falar pra alguém. F-150. Ué, alguém pega um capuz aí pra nós. Alguém só pra ele não passar cal pra mim. Só pra ele não passar cal pra mim. Ah, não pode. Ah, ele não pode vir. Eu tô... Mas existe um meta, né, velho? É bom prevenir. Vai pra onde? Pro QG? QG. Fica do lado de fora do QG aí. Vai pra garagem 5, na verdade. Vai pra garagem 5. Pois vê isso. Vambora. Vamos cuidar disso aqui primeiro, velho. É só um carro. Garagem 5 leva um capuz, ó. É deles. Vai lá, coloca o capuz nele lá. Tá atrás dele. Vai lá naquele beco. Agora ele não pode abrir uma. Tem no peão aí, 2. Oi? Não, 7-2. Tem aquele beco ali no... Ele matou de AK ou de AK? De AK. Aí se pudesse saquear, hein? Vamos ali. Vai pro... Vai pro viaduto. Pode sim, já liberaram já. Acho que você já sabe onde eu tô falando. Aqui. Não é aqui, é um pouco mais adentro. Ah, mas ele não sabe onde tá, ele tá encapuzando. Mas não tem como ele nem abrir a meia. Aí, ó, direita, tá vendo? Ele por... Ah, então vamos deixar ele aqui mesmo, na montanha. Pode ser aqui na montanha, né? Aqui na montanha ninguém acha. Você colocou a caminhonete, essa porra, é? Não, já vou jogar ele aqui na montanha. Vambora. Isso aí, dá licença aí, turma. Sai daí, pega. Quer dizer... Pessoa, isso aí é preconceito, tá? Já preconceito. Tirei batando, xinga não, velho. Xinga morto não, mas daí é dark, velho. Ué, xingar o quê? Xinga morto não, velho. Cara, acho que quem tá morto não, é dark. Xinga no cara, o cara morto é... Oxe, morto. Yeah, é dark. Se ele flipasse. A alma dele... Depende do que eu falei. Falou, depende. Não, sempre você falou. Caraca, pra ele, né? Tem essa pra ele. Também. Eita, que é caralho! Tá querendo estragar. Cadê tu? Eu... Mais um trabalho completo. Oi, essa foi da hora. Aí a moto do Pilsen. Ia pegar. Eu falei pra você deixar quieto.
Fechou. Meu pé. Valeu. E o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, por gentileza, né? Não, pelo amor de Deus, né, cara? Se inscreve no canal, deixa o seu like e manda pra aquele amigo seu que curte um RPzinho, né? Valeu!